Olá, sejam bem-vindos à apresentação do trabalho Gestão Ergonômica na Indústria de Aftermarket Automotivo, a trajetória da Mali Limeira São Paulo. Eu me chamo Márcia Cristina da Silva Vendramin e este trabalho foi desenvolvido com os autores: Diego Lopes Gonçalves, Marcos Rodrigues da Silva Júnior e Sandra Francisca Bezerra Gema. Para introdução do contexto, o artigo foi desenvolvido na empresa Mali. A empresa é de origem alemã e realiza a fabricação de peças e componentes automotivos. A unidade de negócios que vamos apresentar é a de Aftermarket, localizada na cidade de Limeira, São Paulo. O objetivo do nosso artigo é de descrever a experiência prática de gestão ergonômica, desenvolvida ao longo de cinco anos na unidade, compreendendo o período de 2017 a 2022. Para demonstrar os nossos resultados, concretizamos este artigo por meio de um estudo descritivo da experiência vivida dentro da organização. Nesta apresentação, destacamos quatro atuações principais: revezamento nos postos de trabalho, pausas oficiais durante a jornada, diálogos de ergonomia e espaço-saúde. Para a implantação do revezamento, Incentivamos a liderança e os trabalhadores das áreas produtivas. Trouxemos referências da dimensão temporal, bem como amadurecemos esta prática até o formato que é utilizado atualmente. E dessa maneira avançamos para formalizar o revezamento realizado. Alinhamos uma folha mensal de revezamento com o setor, dias do mês e postos de trabalho. Os trabalhadores assinalam as atividades que executam durante o dia. Após este alinhamento com a folha mensal, sentimos a necessidade de ter um indicador, e foi isso possível através de uma auditoria mensal, onde verificamos 30% de cada setor, considerando três critérios: preenchimento adequado da folha, realização da alternância no horário indicado dos postos de trabalho, e realização da alternância entre dois postos de trabalho na semana. Após essa auditoria, obtemos o nosso índice de eficiência de revezamento, que disponibilizamos nos quadros de produção e também nos e-mails. A segunda implantação foi a formalização das pausas oficiais. A NR17 e diversas referências da literatura nos trazem diversos benefícios das pausas no trabalho, incluindo a recuperação muscular e também os contatos sociais. Neste contexto, identificamos a necessidade de formalização das pausas. Definimos então um horário e um local, e desta maneira formalizamos duas pausas de 10 minutos ao longo da jornada. A terceira ação foi a do diálogo de ergonomia. Muitas pessoas não sabem muito bem o que é ergonomia e, na maioria das vezes, a associam apenas com mobiliários e com doenças do trabalho. Partindo destas proposições, o diálogo de ergonomia mensal foi implantado. A comunicação nos temas é realizada através de e-mail, televisores e os quadros de produção. Alguns exemplos de como este material é divulgado internamente, e com essa divulgação conseguimos a construção de um olhar diferenciado sobre o trabalho e aprendizado de contextos ligados a esta temática. A quarta ação trouxemos o espaço saúde. Este local foi implantado com o objetivo de incentivar os trabalhadores a buscarem hábitos saudáveis. Nossa organização no espaço saúde foi realizada da seguinte maneira: formação de dois grupos de trabalho. Em ambos os grupos, as principais atividades estão relacionadas a alongamento, mobilidade, relaxamento e informações. No primeiro grupo, todos os trabalhadores podem participar, aulas curtas de 10 a 15 minutos. E no segundo grupo, construímos alguns critérios para a participação. E a proposta é de que, a longo prazo, todas as pessoas tenham sido convidadas para o projeto. Durante este projeto, realizamos divulgações, reconhecimentos e uma formatura de encerramento do grupo, conforme as fotos que podem ser vistas. Conclusões. Acreditamos que listamos boas práticas em relação ao tema de gestão ergonômica. Entendemos que a manutenção das práticas se mantém e se aprimoram ao longo dos anos. É de suma importância a parceria entre gerência, supervisores, liderança e operacional tendo como suporte o apoio das áreas envolvidas, como a segurança do trabalho e meio ambiente, saúde, recursos humanos e manutenção. Destacamos que três ações não tiveram nenhum custo para a empresa, e sim precisamos do envolvimento das pessoas para a sua implantação e manutenção. Desta maneira, entendemos que, para a efetivação e manutenção das ações ligadas à gestão ergonômica, se faz necessário o envolvimento de diversos autores, ou de oriundos um de distintos setores, bem como a conscientização e participação de toda a comunidade da empresa. Agradeço a todos pela atenção e disponibilizo o meu contato.